Oração para amanhã de quinta-feira. Comunhão com o anjo da água. Em voz alta, diga: anjo da água, abençoa o meu sangue e concede a água da vida a todo o meu corpo. Pois, medite nas águas dos mares, rios e lagos. Sinta as correntes da água da vida penetrando em sua corrente sanguínea. Que assim seja.